11ª lição desse trimestre incrível. Nós vamos falar hoje a respeito da A Última Tirania. É importante nós lembrarmos o título geral da nossa lição, que está aqui, olha, liberdade. Tá vendo aqui, né? Liberdade, liberdade, liberdade. Esse é o tema principal, porque essa semana a gente vai conversar bastante a esse respeito, tá bom? Na lição de hoje, vem trazendo uma análise interessante. Antes disso, lembra que semana passada eu falei que a gente, né, tem que ter um santo orgulho da Igreja Adventista por defender algumas pautas, entre elas, desde o início, né, ser contra a questão da escravidão. Isso aí é uma questão interessante, né? E nós, como Adventistas, nós também defendemos a liberdade religiosa. Desde sempre. E olha que interessante. Quando foi ali 1880, no caso aqui 1886, tinha um movimento muito forte nos Estados Unidos, que eles estavam tentando falar assim, ó, é importante e é obrigatório que todas as pessoas desse país, elas sejam cristãs, né? Olha, se eu fosse de uma igreja, ia achar aquilo ali maravilhoso, né? Olha, agora é obrigado, todo mundo tem que ser cristão, vai facilitar o nosso trabalho, né? Essa é uma visão. A outra visão é, não, a gente tem que pregar e a pessoa tem que ter direito de aceitar ou não. Ela tem que ter direito da opção. Ela tem que ter liberdade para opinar ou não, para aceitar ou não. E esse foi o entendimento da Igreja Adventista. Aí no finalzinho da lição de domingo diz assim, olha, eles não só publicavam, né? Quem? Essas pessoas que estavam falando ali, que eram os editores-chefes e tal, de várias revistas da Igreja Adventista. Eles não só publicaram artigos defendendo a separação entre igreja e Estado, por quê? Porque se eu, como Estado, agora obrigo todo mundo a ser cristão, significa dizer que não é uma lei da igreja, mas é uma lei da junção da igreja com o Estado. E isso daí é um problema seríssimo, a gente já analisou em outras lições e vai falar um pouquinho mais a respeito disso, né? Então veja, eles não só publicavam artigos defendendo a separação entre igreja e Estado, mas também viajaram para lugares em que estavam sendo realizados comícios, a legislação estava sendo induzida. Além disso, organizavam eventos públicos e distribuíam literatura para informar os cidadãos sobre a importância de manter a separação entre a igreja e o Estado. Então, a Igreja Adventista do Sétimo Dia sempre acreditou em liberdade de escolha, liberdade de culto, ok? E também a separação entre igreja e Estado. Isso faz parte do DNA da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Por isso que, indo um pouco além dessa ideia, né? A Igreja Adventista ela não apoia um partido político, não apoia um político. Não, a gente entende que fazemos parte de um mundo em que existe a política e que nós temos que defender os ideais que são os mais próximos daquilo que a gente acredita que é a Bíblia. Mas, de forma nenhuma, a Igreja Adventista ela chega próximo ao poder público ao ponto de praticamente ela ter assim uma fusão entre os dois, igreja e Estado. Isso daí não vai acontecer. Isso faz parte do DNA da Igreja Adventista do Sétimo Dia.